restaurar pequenos fragmentos de florestas de espécies nativas da Mata Atlântica em áreas urbanas e, assim, trazer o benefício das árvores para os centros altamente impactados. Esses são alguns dos objetivos da chamada Floresta de Bolso. Esse projeto nasceu em 2019, projeto entre a Alcoa Foundation, a Alcoa Poços de Caldas, tentando trazer aqui para a região o impacto positivo de pequenas porções de mata nativa, de florestas para as comunidades onde atuamos. Essa é a nossa sexta Floresta de Bolso, que nasceu em 2019, e essa daqui ela é especial porque é a nossa primeira em Andradas. Então as 5 primeiras foram realizadas na cidade de Poços de Caldas e essa daqui é a nossa primeira fora da cidade de Poços de Caldas e a primeira em Andradas. E que seja a primeira de muitas outras que a gente possa ter aqui na região. Nós estamos hoje aqui plantando árvores e nós plantamos, são espécies nativas da floresta atlântica, do nosso bioma aqui, onde Poços e Andradas estão inseridos. E o que nós queremos trazer, os benefícios de uma floresta para o centro urbano. Então é uma pequena floresta urbana. Então nós queremos trazer a fauna para esse lugar, não só a flora que seriam as árvores, mas também a fauna, para benefício da comunidade que está aqui no entorno da Floresta de Bolso. Em Andradas, a ação contou com o apoio da Prefeitura e também dos alunos da Escola Professor Edmundo Vieira, que se comprometeram em ajudar com os cuidados do espaço. Foi instalado um portal que remete ao trabalho do plantio das árvores. A Prefeitura é parceira nesse projeto com a APS, com a Alcoa Foundation, no sentido de disponibilizar essa área e está fazendo o intermédio com a escola e, posteriormente, a manutenção dessa área, que é muito importante. A gente está numa área urbana, bem central, e a ideia é que essas florestas urbanas façam uma relação climática, melhorando a temperatura do local, trazendo bem-estar, qualidade de vida e revitalizando essa área de uso esportivo, de lazer, de toda a população da região. Eu pretendo passar o ensinamento que eu ganhei hoje aqui para as outras pessoas que não puderam estar aqui hoje. Eu acredito que vai nos ajudar nas gerações futuras e que vai ser muito importante para a gente daqui a alguns anos. Pretendo vir aqui visitar, trazer água, jogar água nas plantas. Pretendo contribuir passando por perto, vendo e falando para as pessoas que é aqui o espaço. Pretendo sim cuidar daqui, está faltando bastante árvore e vai estar bem completo. Porque eu acho que é uma forma da gente cuidar do nosso futuro e do que a gente quer. A importância é não para a gente, a nossa geração que já está aqui, mas sim para a próxima que vai chegar ainda no nosso planeta. A professora Cristiane acompanhou os alunos durante o evento. Falou da importância da iniciativa. Todos os participantes receberam certificados. Nós vamos nos comprometer, até porque é uma grande oportunidade para eles poderem estar colocando em prática o que eles aprendem em sala de aula. É o que a gente ensina em sala de aula, que nós queremos para os nossos alunos. Então isso daqui é uma oportunidade de colocar em prática o que a gente já faz. Então vamos incentivar sim. Aproveitar, agradecer a oportunidade, o convite que nós recebemos, agradecer ao Alcoa pela oportunidade de poder estar fazendo aí esse projeto junto com eles, que vai ser de muito valor e gratificante para todos os nossos alunos e para a escola. Muito obrigada. A gente vai acompanhando o desenvolvimento dessa floresta. A primeira, que foi plantada em 2017, ela está no final da Avenida Irradiação, lá em Poços, entre 2 bairros, e ela já está totalmente formada. Colocamos bancos, arena. Então é um projeto e tem esse nome, que é Floresta de Bolso, que foi criado pela APS, que nós nos inspiramos nos Pockets Garden da Europa e dos Estados Unidos, que quer dizer jardim de bolso, que são pequenos jardins, às vezes entre 2 prédios, às vezes é uma área fechada. Então a gente trouxe essa ideia para fazer as florestas de bolso.